Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu não quero me irritar. Eu aprendi que contando até 10 eu tenho mais possibilidade de me controlar. Eu estava lendo pela manhã uma entrevista do Lobão. Lobão, o roqueiro. Sabe, o Lobão diz bobagens. O Lobão não diz bobagens. O Lobão fala de um modo inconveniente para muitas pessoas, porque ele diz verdades. Mas ele falava de que o Brasil precisa encontrar o caminho da meritocracia. Isto é, dar a cada um segundo suas obras. Fez um trabalho bem feito? Aqui está o reconhecimento. Não fez um trabalho bem feito? Aqui está a admoestação. Digo isso para dizer o seguinte, não faz sentido que a Academia Brasileira de Letras, a casa fundada por Machado de Assis, acabe de outorgar a medalha Machado de Assis para Ronaldinho Gaúcho. Puxa, mas isto é desencorajar escritores, pensadores, gente que gosta da língua portuguesa, que escreve, que a pensa, que a melhora. Ronaldinho Gaúcho é agraciado pela Academia Brasileira de Letras com a medalha Machado de Assis. Se o Ronaldinho Gaúcho entrasse aqui agora, eu faria uma aposta com ele. 3 meses do meu salário contra 3 do teu. Eu quero ficar rico. Então tá, me cite 2 livros que você tenha lido. Eu não estou sendo desdenhoso. E eu costumo dizer que Ronaldinho Gaúcho é um peladeiro de pátio de colégio. Nunca jogou nada. E a outorga se deve aos relevantes serviços prestados à seleção brasileira. A pátria de chuteiras, como dizia Nelson Rodrigues. Mas o que é que ele fez pelo Brasil? Professores, cientistas, assistentes sociais, gente maravilhosa que trabalha anonimamente, que muda os rumos da sociedade. Pessoas que vão morrer anônimas, pobres, sem nenhum reconhecimento. Ronaldinho Gaúcho, agraciado com a medalha da mais alta distinção da inteligência brasileira. A medalha Machado de Assis da Academia Brasileira de Letras. Isto me descoroçoa. Me tira a vontade, me tira completamente a esperança de um Brasil melhor. Enquanto nós continuarmos a dar medalhas, Cruzeiro do Sul, para guerrilheiros que nunca lutaram pela democracia, pela liberdade dos povos, como Che Guevara, enquanto nós continuarmos...